Eu acho que foi muito rico para a cultura, foi muito mais politicamente, foi muito ruim. Quer dizer, formou, o que eu acho é que formou, botou, inoculou uma generosidade no intelectual, uma responsabilidade diante da sociedade, etc., do intelectual. Mas era muito voluntarista. Tanto que pegou é incrível que o movimento político, com Jango, com tudo, não previsse minimamente a chegada de um golpe. Isso é uma loucura, quer dizer, estava completamente fora da realidade. Assim como nos anos 60, 68, foi indo, foi indo, foi indo. O Marcio toma a palavra, vai lá, e é claro que ia cair um AI-5 ali. Então, e foi um susto, é sempre um susto. Então, politicamente, você não tinha uma infraestrutura política que te segurasse. Era realmente uma imaginação no poder. E a imaginação, ela politicamente, ela é complicada. Engraçado que a imaginação hoje volta. Estou mudando um pouquinho de assunto, mas eu acho interessante. Hoje, eu estava lendo, eu leio muito o Turenne, todos esses teóricos que estão pensando os fenômenos de rua hoje, etc. E o Apadurai, e eles dizem sempre a mesma coisa. Eu acho fascinante. A única saída é pela imaginação. Eu acho interessantíssimo, porque não é imaginação no poder do outro. Porque a imaginação no poder do outro é o que eu vou inventar para quebrar tudo, para quebrar esse sistema podre. Hoje não, a imaginação é para você pegar esse sistema e abrir perspectivas. Então, por exemplo, um trabalho com a periferia. O fundamental é que você inocule a imaginação, que se abra possibilidades, que ele consiga ver outros universos, outros mundos, e imaginar outra coisa para aquele sujeito. É você dar a imaginação, não é mais você ter a imaginação. A imaginação como instrumento político, que eu acho belo. É belo isso hoje. A missão política do intelectual hoje, do artista, é doar a imaginação a quem está sem acesso à cultura, está sem acesso à cidadania, está sem acesso à política. Eu acho isso tão interessante, porque a mesma imaginação não é a mesma, é e não é a mesma imaginação dos anos 60. Os anos 60 era uma imaginação mais. Quer dizer, é uma imaginação do sujeito, agora é a imaginação do objeto. Eu acho isso de uma beleza absurda, porque é um caminho que a imaginação faz durante 50 anos para cair no outro. É belo isso.